Boa noite, todo mundo. Legal. Bem, antes de eu introduzir a atividade aqui, o que está aqui para vocês é uma atividade que vai rolar aqui no Palco Netuno. Ela começa hoje, à meia-noite. Tá? A ideia é o quê? É tentar levar o pessoal para hackear o sistema da Campus Party. Tá? Então é uma competição meio de hacker que vai ter aqui. Palco Netuno de redes, que é esse palco aqui, vizinho nosso aqui do lado. Tá? Então quem tiver afim, passa lá. Vai ter um monte de prêmio, inclusive estágios e tudo mais. Está tudo na descrição. Hoje, a partir da meia-noite, e vai até amanhã cedo. Quem gosta aí de hackear, vai ali, tenta hackear o sistema da Campus, beleza? Bem, vou introduzir aqui, eles vão se apresentar, nem preciso porque conheçam mais do que conhecidos, mas é muito legal essa atividade. E depois a gente tem uma com o Pedro Loss, que está ali, que veio lá de Santa Catarina, que também é um cara do YouTube. Então a gente vai fechar esse segundo dia aqui no Palco de Ciência, falando de ciência no YouTube. Eu estava conversando com eles aqui, o Atila, em 2012, a gente fez um que era blog de ciência. E ainda bem que evoluiu para o YouTube, né? Muito legal isso. A dinâmica aqui é um bate-papo entre eles. A Mariana vai ser a intermediadora, meio que a repórter. E está aí o Pirula. Palmas para ele. Do canal dele. O Atila faz a nerdologia. E o Iberê, do Manual do Mundo. Tá aí. E a Mariana, do... Fala aí, né? Fala de novo. Pode? Tá ligado? Não passa. Oi. Oi, agora sim. E a Mariana, do... Dragões de Garagem. De novo. Então, muito bem, aproveitem o bate-papo, obrigado a todos. Bom, boa noite, galera. Agradeço a presença de todos aqui e de quem está assistindo a gente pela internet, pelo streaming ao vivo. Bom, o Sérgio já apresentou aqui a galera que está compondo a mesa. Acho que eles dispensam um pouco de apresentações. Vou falar um pouquinho só do meu perfil e depois passar a bola para eles. Eu sou bióloga e jornalista. Trabalho com podcast, mas eu resolvi organizar essa mesa redonda sobre o YouTube. E eu trouxe eles aqui para conversarem um pouquinho. E para começar o nosso bate-papo, eu queria perguntar por que vocês escolheram trabalhar com YouTube e vídeo? Por que vocês escolheram esse tipo de mídia? Começa comigo a bucha. Não. Meio que... Sinceramente, no meu caso, que eu sempre tive muita preguiça de escrever. Porque você era muito, muito bonito para estar por trás de alguma coisa que tinha que aparecer na câmera. O Atila foi mais inteligente, ele empresta sua voz, né? Então, ele não... Mas eu tinha preguiça de escrever, essencialmente. Se for para pensar nos meios que a Mariana perguntou, é porque era mais rápido, mais fácil, sei lá. Já sabia alguma coisinha de edição de vídeo, era mais fácil. Eu vou, então. Para mim foi o contrário. Eu sou jornalista, trabalhava já com ciência. E eu sempre achei mais fácil escrever do que aparecer na frente do vídeo. Tanto que os primeiros vídeos do Manual do Mundo, eu não aparecia no vídeo. Era só minha mão, ou colocava alguma narração e tal. E foi meio que uma evolução do que eu já fazia. Eu gostava muito de fazer vídeo. Já trabalhava escrevendo pra ciência no G1, que é o portal de notícias da Globo. E aí eu gostava muito de ciência porque era uma área que tinha oportunidade de... Eu lia tudo que eu lia de ciência, era feito por quem já gostava de ciência. E eu acho muito chato isso, porque aí todo mundo, quem já gosta, não precisa gostar mais. Você tem que convencer quem não gosta a gostar. E era, eu tomei isso meio que como uma missão, assim. Então eu quero fazer com que o cara que não se acha nerd, o cara que o cara da atlética, do cara que gosta de jogar bola na escola, queira gostar de ciência. Então essa foi a minha ideia desde o começo, não só como jornalista, depois no Manual do Mundo. Bom, eu sempre gostei de fazer divulgação científica. Junto com a pós-graduação, eu comecei a escrever um blog, que é o Rainha Vermelha, dentro do Science Blogs Brasil.
E por conta do Science Blogs Brasil, eu acabei participando de podcasts de ciência. E eu fui percebendo essa diferença de mídia, assim, que a mídia escrita tem um público que ela atinge, um perfil. Muitos que liam o blog já eram universitários, então é pregando para os convertidos já, né, falando com quem já gosta da coisa. Aí eu consegui, tive a felicidade de participar de podcasts e ver que tem um outro público, que tem uma galera que é muito fiel, que gosta de ouvir e se interessa por ciência, especialmente os nerds. E acho que foi natural, eu via que tinha uma demanda por vídeo, tem canais de vídeo muito bons, muito conhecidos, e que de repente a receita era falar de ciência de maneira que quem não está preparado para ouvir sobre ciência também tope ver. E pude participar com os meninos do Jovem Nerd, testar a ideia do Nerdologia e acabou dando certo. E pensando nesse contexto que o Iberê falou de trazer um público que não era muito fã de ciência, como que vocês escolhem o conteúdo que vocês vão abordar nos vídeos? Comigo de novo? Não. É muita sacanagem. É meio complicado isso daí, porque tem muitas motivações diferentes no meu caso para fazer vídeo. Eu faço vídeo de assuntos que estão em voga no momento. Geralmente, o que me motiva a fazer um vídeo é quando eu vejo muita gente falando besteira. Tipo, tá todo mundo falando besteira sobre o mesmo tema, eu falo, chega de burrice. É, eu assim, chega de burrice. Vou tentar, pelo menos, dar a minha opinião. Isso. A internet tá errada. Tá errada. Isso. Eu fico com muita raiva e eu resolvo fazer alguma coisa pra me aliviar. Né? Se ninguém assistisse, eu ainda assim ia ficar feliz só de estar falando aquilo pra alguém. E no caso, pra uma câmera. Então, geralmente, eu escolho assim. Tem alguns vídeos que eu fiz já previamente, que são as sequências de vídeos que eu tô fazendo pra atingir um objetivo maior no final da série. São os meus vídeos base, né? Então eu estou fazendo isso também, mas essencialmente é para tentar corrigir pontos em que as pessoas em geral têm muita ignorância. E eventualmente alguma que tenha a ver com alguma polêmica atual, né? Eu tenho que fazer de temas que vão enganar as pessoas. Eu tenho esse conteúdo de ciência que eu preciso falar disso, as pessoas têm que saber como isso é legal. Onde eu vou falar disso e as pessoas não vão perceber que eu estou falando? Ah, aqui. Aí dá pra falar. Então, tem minha agenda científica de coisas que são legais de falar, de tratar. E eu tô sempre catando nos comentários, sugestão do Jovem Nerd, do Azaghal, de quem participa, de quem colabora com os roteiros comigo, pra achar um embrulho, uma embalagem legal pra ciência, pra poder espalhar ela sem o pessoal saber que tá fazendo isso. Dá um exemplo de um vídeo que você fez isso assim. Por exemplo, quem foi ver sobre a fratura do Anderson Silva, eu duvido que estava esperando ouvir sobre osteócito e formação óssea. Tomaram um susto. Quem foi ver quem tinha o soco mais forte, que eu começo a falar que o Hulk é forte, que o Superman é isso. Quando eu descobri que eu podia falar do Flash ali dentro, já dizia Einstein que o soco do Flash é foda, né? Eu falei, ah, é aqui. É aqui que vai entrar. Então a pessoa começa a ver lá, acho que eu vou falar do Superman, do Hulk, quem que é mais forte, e de repente, pum. Física, relatividade no meio do vídeo e dá pra falar disso. Um dos maiores prazeres que eu tive foi poder dar finalmente uma utilidade pra fórmula E igual a MC quadrado pra calcular o poder do Hulk. Pra alguém usou isso pra alguma coisa agora. Então é a desculpa que a gente envolve. É, no Manual do Mundo eu não consegui ainda. Mas o Manual do Mundo é um canal de how to. Então a gente acabei indo bastante para a ciência porque as pessoas começaram a gostar muito da explicação que eu dava no final. E aí isso foi criando uma bola de neve. Cada vez que eu dava uma explicação bacana, eles queriam mais e tal, até que eu comecei a postar vídeo de ciência toda terça-feira. Mas a minha motivação é meio ao contrário, assim, eu sempre tento fazer a coisa que explode mais forte, que serve para alguma coisa legal, no fim das contas. O dia que você for usar E igual a MC quadrado num vídeo, me avisa para eu mudar de cidade. Para explodir alguma coisa? Pode deixar. Mas, e aí eu tento colocar alguma coisa bacana no final. Sei lá, eu fiz um vídeo esses dias de como fazer um reservatório de água para você enfrentar a seca usando uma bomba de máquina de lavar. E aí você desmonta a bomba de máquina de lavar e descobre o jeito como ela funciona, é muito bacana e tal, e dá pra entender um pouquinho de física, de inércia e tal, dentro de uma bomba de máquina de lavar. Então eu também vou pro lado científico meio de contrabando, assim, nem sempre a explicação tem a ver exatamente com o que eu tô fazendo, né, o cara. Eu espero que o Iberê nunca faça um vídeo sobre fusão nuclear.
Porque aí quando você desmonta a bomba e vê como ela funciona, é muito legal, né? Passar produto no rosto, assim, igual a galera fez em Goiânia, mas fica bacana. E agora falando um pouquinho sobre o YouTube. Que a gente sabe que o YouTube teve um crescimento muito grande nos últimos anos. E o público mais jovem se beneficia disso para acessar conteúdos diversos. Como que o canal de vocês se beneficia do YouTube ser uma plataforma mais customizável? Da pessoa poder ir lá e escolher o conteúdo que ela vai assistir. Então, bastante gente compara o Manual do Mundo ao Bikman. Até eu acho esquisita essa comparação, porque eu adoro o Bikman, mas não é muito parecido com o Bikman. É muito mais parecido com o X-Tudo. Quem é da época vai lembrar, que ensinava a fazer coisa e tal. O Bikman eu fui assistir para tentar roubar umas ideias dele e descobri que ele fazia muito pouco experimento que as pessoas podem fazer em casa, né? E aí eu percebi que existia um vácuo desde que o Bikman saiu da TV, assim, passa o Bikman até hoje, porque ninguém fez nada desde então parecido com aquilo, né? E aí apareceu o YouTube e a oportunidade que existiu de mudar isso. Agora tem um monte de canal. Em inglês existe uma porrada de canais de ciência muito bons. E aqui agora estão surgindo cada vez mais e melhores. Então, acho que essa oportunidade é muito bacana. E o YouTube é uma cauda muito longa, então não tem essa coisa engessada da televisão, perdi um capítulo, me ferrei. A coisa que eu mais escuto é descobrir o seu canal, assistir 50 vídeos nessa madrugada. E aí assisti um monte de vídeo antigo, eu fico até com vergonha quando descubro a pessoa, pô, você assistiu isso, não era pra assistir mais e tal. Isso aí já é velho, eu assisto vídeo velho com vergonha de mim mesmo. Mas isso é muito bacana, né? Quebra completamente com essa lógica da TV, de envelhecer o conteúdo, de ficar um negócio que tem que ser muito rentável para dar certo. Tem isso também, a TV só bota no ar o que dá muita grana. E agora a gente não precisa mais disso, a gente pode ser feliz fazendo o YouTube. E mesmo se a pessoa tiver dúvida, ela pode voltar no vídeo, reassistir uma parte que ela gostou, enfim. Isso para How To faz muita diferença. Então, eu, por exemplo, logo que surgiu a internet, a primeira coisa que fui procurar era fazer nó. Eu adorava fazer rapel e tal, fui buscar uns nós que eu queria aprender nó e ficava lá. E eram os GIFs. Aí era muito difícil, o GIF virava assim, o nó, eu não conseguia ver se virou do lado certo, eu perdia, sei lá, 2 horas pra aprender um nó. Aí quando começou a ter vídeo, que foi muitos anos depois, isso que eu tô falando pra vocês, tipo 95. E aí quando começou a ter vídeo 10 anos depois, a coisa revolucionou completamente. Aprender um nó agora é 30 segundos, não tem nada a ver, é muito legal. Eu conto com as pessoas conseguirem pausar o vídeo e voltar. A nerdologia é um conteúdo denso, tanto que é 5 minutos que eu tenho que resumir a informação, infelizmente 5 minutos, não consigo fazer mais do que isso, mas tem que ser denso, tem que ser atraente ali, e tem um monte de informação visual, um monte de coisa. Eu às vezes descubro coisa no vídeo que o pessoal do Estúdio 42 colocou, tipo Calvin, no último vídeo eu fiquei urrando, Calvin em cada canto, então eu tinha que pausar, prestar atenção na imagem, voltar e ver. Eu conto com isso. E o que eu acho muito legal desse grande acesso dessa plataforma que é o YouTube é que dá para todo tipo de pessoa ver o canal. Tem o cara que gosta de UFC e vai ver o vídeo do Anderson Silva, tem o cara que gosta de Pokémon e vai ver o vídeo de Pokémon e me xingar, tem o cara que ama o Goku e vai ver todos os vídeos e me xingar em todos, tem o fã do Superman, vai urrar e de vez em quando me xingar, mas tem de todo mundo vendo ali. E é uma das minhas motivações, tem muita coisa ali, vão pôr muita coisa errada, eu quero pôr coisa legal antes, quero pôr coisa boa lá antes para as pessoas terem bom conteúdo. Se eu não puser, alguém vai pôr alguma coisa de errado, eu tenho essa aflição interna, assim. No meu caso, o que eu enxergo é na minha comparação, por exemplo, de dar aula em sala de aula num colégio e dar aula no YouTube, eu estou dando aula, agora no YouTube eu dou aula para quem quer ouvir. No colégio você está dando aula para quem não quer ouvir, né? O aluno está lá obrigado, ele está lá com raiva, ele não quer ouvir você falar, que cara chato, por que, que ele não faltou? Né? No YouTube não, no YouTube ninguém te obriga a clicar, ninguém sabe, ninguém te obriga a assistir um vídeo e nada disso, sabe? Tipo, turn down for what, sabe? Tipo, você vê se você quiser.
Então, eu fico nesse sentido, eu senti uma diferença muito grande. E, de alguma maneira, quando você vê os seus colegas da mesma idade compartilhando um vídeo sobre ciência, sobre alguma coisa assim, isso faz com que os outros coleguinhas que geralmente estariam cagando para isso iam querer ver aquele vídeo também. Então, eu acho que é até mais eficiente que o professor, dependendo da faixa etária e das pessoas que você está tratando. E aproveitando esse gancho que a gente está comentando sobre os temas, o tempo de vídeo que vocês têm em cada um dos canais é um pouco diferente. Vocês seguem mais um padrão de 5 minutos, que a gente sabe que é o que o pessoal realmente assiste no YouTube. Mas os vídeos do Pirula chegam até a ter 45 minutos. Então eu queria saber, por que você acha que a galera vai até o final dos seus vídeos? Por que eles assistem? Pensando estatisticamente. Eu posso falar o que eu penso? Eu não faço a mais puta ideia de por que eles... Eu não sei se eu assistiria um vídeo de meia hora, 40 minutos. O pessoal assiste. Na verdade, eu sempre lutei contra o tempo. Sempre, sempre, sempre. Se vocês forem pegar os... Alô? Alô? Tá. Se vocês forem pegar os arquivos brutos dos meus vídeos, eu espero que ninguém nunca tenha acesso a eles... Vocês vão ver que, na verdade, ele tem o dobro de conteúdo do que vai pro ar. Eu corto metade, quer dizer, e faço uma ideia, meus vídeos vão ter 1 hora e meia, todos. Então, eu luto contra o tempo sempre, eu chego a cortar conteúdos inteiros. Só que o problema é que eu gosto de tudo explicadinho. Lembra aquele chato que aparecia, não lembro se era na Praça Nossa, aquele nos mínimos detalhes. Né? Eu gosto de falar, porque senão eu parto para as pessoas assim, se eu chegar e jogar essa informação, o pessoal vai achar que eu tirei essa informação da bunda. Então não, então eu vou falar disso aqui também. Puta, mas pra falar disso aqui antes, eu tenho que dar um contexto histórico disso. Mas pra falar disso aqui, eu tenho que fazer não sei o quê. Ah, aqui eu posso fazer. Ah, então pronto, o vídeo ficou 40 minutos. Aí o pessoal assiste. Então, o meu estímulo pra encurtar vídeo tá cada vez menor, porque o pessoal continua vendo, né? Então eu não vou tentar fazer vídeo mais curto, né? O Goku terminou a transformação e você tá lá no vídeo. Não, é bem isso. Alô. Tá. E agora. Oi, alô, alô. O microfone deu um probleminha aí. Vocês estão me ouvindo? Então, mais ou menos agora melhorou? Oi. Aproveitando assim. Voltou? Aproveitando o gancho sobre a galera que assiste os vídeos, como que vocês pensam no público-alvo de vocês? Meu público-alvo é quem der. Quanto mais gente, melhor. O desafio de toda semana é qual vai ser o conteúdo que eu vou conseguir pôr aqui que mais gente vai ver. E hoje em dia me incomoda quando eu vejo alguém falar: ai, nerdologia, coisa de nerd, por que eu vou ver isso? Não, vê isso. É o público que eu miro hoje em dia é todo mundo. Claro, manter a qualidade e o tipo de conteúdo que eu faço para quem já assiste, mas buscar sempre temas que vão trazer mais gente para participar e ouvir os vídeos. Eu penso de um jeito parecido, e aconteceu uma coisa engraçada com o Manual do Mundo. No começo, absolutamente um canal, não era um canal voltado para o público jovem. Tipo, era um canal voltado para as pessoas mais ou menos da minha idade, eu tinha uns 25 anos quando eu comecei. E aí a molecada começou a entrar em peso, assim, e aí eu tive que começar a tomar alguns cuidados. Então eu ensinava coisas mais perigosas, falava palavrão no meio do vídeo, mostrava coisa, fazia piada de duplo sentido, várias coisas que não tem mais no Manual do Mundo hoje. Que é um cuidado que eu comecei a tomar, eu comecei a ver criança de 6 anos assim, no Manual do Mundo. Eu falei, não, peraí, tem uma responsa minha. Você aprendeu essa piada horrível, né? O Iberê falou. Não, nem vou falar. Procure o vídeo de como fazer um esconderijo dentro de um livro, vocês vão ver que o Manual do Mundo era meio diferente. Tem uma algema de sex shop que eu coloco dentro do livro. Então, o que você podia pôr lá é o de menos, assim. Mas tá no ar até hoje esse vídeo. E foda-se, né? Mas eu não fiz mais esse tipo de brincadeira. Eu fazia essas coisas pra de gozação mesmo. Eu falei, não, vou botar uma coisa só pra dar comentário aqui dentro desse negócio. A ideia era botar dinheiro, todo mundo ia pensar nisso. Falei, não, vou botar um negócio só pra gerar polêmica. E aí eu tive que parar um pouco de fazer esse tipo de brincadeira. Então, hoje eu faço um vídeo meio família, assim, que todo mundo é safe for family, assim, dá pra assistir qualquer idade.
é fazer vinho, cerveja no manual do manual. É complicado. É melhor não falar. O meu público-alvo é muito estranho. Eu não tenho a menor ideia do que é. Eu já fui... Na verdade, eu tenho uma coisa, eu já percebi. Eu já sei quem não é meu público-alvo. Quem é meu público-alvo, eu não tenho ideia. Mas eu sei quem não é. Por exemplo, se eu for num restaurante melhorzinho, num restaurante mais chique, num bar mais coxinha, ninguém vai saber quem eu sou. Isso, assim, é batata. Batata. O que me dá a falsa impressão de que a gente tem muito interesse por ciência e não vê vídeo no YouTube. Eu não sei se isso procede ou não. Agora, de resto, tirando esse tipo de público, e claro, pessoas mais idosas, até que fosse pessoas idosas virem atrás de mim, pessoas muito jovens, geralmente entre 15 anos e 35, é quem me aborda. Agora, de todas as classes sociais, em todos os lugares que eu já andei, em geral, eu vejo que tem público. Mas eu não faço a menor ideia do que atrai. Eu acho que deve ser. Não sei, deve ser meio. Aprenda meio por gravidade, assim, ele vai, gostou do que eu ensinei e ele vai querer entender como aquilo funciona e obriga o cara a querer gostar daquilo. Coisa que a escola faz meio ao contrário. Eu costumo falar que a aula de química na escola é mais ou menos como se fosse uma aula de culinária, que o professor passa os ingredientes na lousa e fala assim, hoje eu vou mostrar pra vocês como fazer um hambúrguer. Aí você pega um pão, coloca carne e tal e você não faz o hambúrguer, só olha na lousa, assim. Aí acabou a aula e você viu e tal, e você nunca viu hambúrguer na sua vida. Tipo, não é isso que é pra fazer. Então, tipo, óbvio que as pessoas não vão gostar. E aí eu tento ir no caminho contrário. Não, você vai fazer isso em casa, vai funcionar, e, meu, você vai querer aprender porque você vai achar muito legal. E é isso. Eu sempre encarei a escola, até a graduação, como se você tivesse com um baú que você tem que abrir... E eles vão te dar as coisas que você vai guardar nesse baú. E você tem que guardar tudo que estão te dando. Um dia você vai puxar alguma coisa desse baú que vai te servir. E eu não gosto disso, assim. De você ter que decorar ou aprender ou guardar aquilo para ser cobrado na prova. E um belo dia, se você topou com alguém que não sabe fazer o troco, você aplica a báscara. É a única vez na vida que você vai fazer isso. E eu sempre li muito por conta e eu sempre gostei de quando eu descobria para que servia alguma coisa que eu aprendi. Exatamente isso. Quando você vê uma reação. Química eu amava quando fazia sentido, sabe? Putz, então é por isso que enferruja. A ferrugem que eu vejo está explicada aí. Então eu sempre gostei dessa sensação de transpor um conhecimento e me ajudar a entender alguma coisa que eu admiro, que eu gosto. Então, para mim, a grande motivação para ensinar as pessoas ali é isso. É mostrar para elas, olha, esse monte de coisa que você está vendo, não sei para que serve para você, mas para mim... Nesse contexto é super legal.
é sempre buscar um contexto que mostra a utilidade do que a gente aprende, ou do que a gente não aprende, mas mostrar na nossa vida, no que a gente gosta, no que a gente se interessa, o que, que tem de bom de aprender e descobrir sobre ciência. Assim. Descobrir ciência para quê? Para isso. E talvez esse seja o motivo do canal de vocês ter crescido tanto nos últimos anos. Porque vocês acabam pegando essa galera de escola que não vê aplicação nenhuma nos conceitos que está aprendendo em aula. E aí vai lá e fala, nossa, nerdologia, o manual do mundo está mostrando coisas que eu não sabia o que fazer. Que conceito era esse que eu aprendi em sala de aula? Uma situação engraçada que aconteceu comigo mais de uma vez, na verdade, mas que me marcou. Eventualmente eu faço, né, nesses meus vídeos mais longos, assim, eu coloco uma explicação que tem biologia no meio, né, e é uma coisa mais forte. Eu lembro até hoje, o meu vídeo da homossexualidade, ponto final, né, que eu explico o processo biológico de determinação sexual, tal, não sei o que, até chegar em por que alguma pessoa pode ter o sexo que não é aquele que ela nasceu, enfim, né. E durante uns 7 minutos no começo do vídeo, é basicamente aula de biologia. Mas eu quis deixar aquilo ali, porque é para você entender o resto, é um raciocínio lógico, né? E aí tem muita gente que comenta nesse vídeo e fala assim, se eu quisesse ver aula de biologia, eu ia ver o canal do Jubilu. Eu não tô para ver o canal do Jubilu, tô para ouvir polêmica. Eu falo assim, sossega o facho aí e vê até o final, cacete. Sabe? Tipo, pô, é por isso que você tem que saber o negócio, né? Pô, você quer pular pro final do filme sem saber quem são os personagens? Pô, não tem como, né? Você tem que saber a sequência, né? Que eu acho que isso daí, inclusive, até deve ser trauma da escola, né? O cara, tipo, não, aula de biologia. Mas até pensando no lado oposto também, a gente tem que dar o braço a torcer. Uma coisa muito legal que eu acho que tá acontecendo no YouTube, não é o nosso caso, é que a gente... O YouTube vai chegar um momento em que ele vai ter todas as aulas do primeiro ano até o último aula do colegial dada por super professores. Isso é muito bacana. Então você vai procurar absolutamente qualquer conteúdo da escola e vai ter um professor do caralho ensinando aquilo. De um jeito muito legal. E isso pode significar... Em todas as línguas. Em todas as línguas, é. De todo jeito e de jeitos diferentes ensinando a mesma matéria. Essa é uma coisa... bem bacana também, porque eu fico feliz, uma pessoa assistiu o Manual do Mundo, sei lá, se interessou por alguma coisa, depois vai se aprofundar num canal que é um pouco mais quadrado, mais parecido com a escola, mas muito legal que ele exista no YouTube, em que a pessoa não tem a oportunidade de ter uma aula boa na escola, possa buscar isso depois no YouTube, possa ir lá ou revisar e ter uma aula com um professor que ele nunca teria dinheiro para pagar uma aula daquela num super cursinho, numa escola que ele não tem acesso. E aí, na verdade, acaba sendo complementar o trabalho de vocês com os professores, né? Um dos maiores motivos que eu tenho para fazer qualquer coisa de divulgação na internet é ver que a gente está no país que tem um dos maiores números de internautas, menos educados no sentido de ter uma boa educação pública, mas dispostos a aprender na internet, uma rede gigantesca de universidades públicas que estão dando aulas públicas, sem finalidade de lucro nenhuma, que podiam estar sendo abertas para essas pessoas. E a gente ainda está discutindo cotas, que eu acho uma discussão super importante, mas que diz respeito a 10% dos alunos, enquanto fora do muro da universidade tem milhões deles na internet que estão sendo solenemente ignorados. Então, claro, você não pode abrir a sala de aula dentro da universidade para 500, porque o vestibular... E você usa o vestibular para filtrar as pessoas que sabem prestar vestibular? Não, eu não digo nem que são os melhores alunos. Eles precisam fazer esse filtro por causa do tamanho, né? Eles não aguentam, não tem espaço para tanta gente. Não tem espaço ali dentro, mas fora, qual que é a restrição que a gente tem para isso? Bom, continuando o nosso papo, eu queria falar um pouco agora de transmídia. No caso do Iberê, o Manual do Mundo acabou migrando por Cartoon Network, com um programa um pouco diferente. Os vídeos do YouTube terem virado outras coisas. E se caso não tenha acontecido ainda, se vocês têm planos... Não, tô até pensando aqui. Eu acabei fazendo o programa na Cartoon, é bem diferente do Manual do Mundo. Acho que foi decorrente do Manual do Mundo, mas ele não faz parte do projeto Manual do Mundo, né? Me convidaram para fazer um programa na Cartoon e tal, e eu falei, não, tem que ser diferente do Manual do Mundo. Não quero fazer a mesma coisa na televisão. Senão eu vou canibalizar o meu próprio programa, porque eu vou
Dá para um canal de TV, um programa idêntico ao que eu tenho na internet, vou ser concorrente de mim mesmo em condições desfavoráveis. Não faz nenhum sentido. Falei, vamos fazer uma coisa que não tenha nada a ver com o Manual do Mundo, então, que tenha a ver com ciência e tal. E acabou, a gente acabou fazendo uma comédia de ficção que rola dentro de um ambiente que tem experimentos. E eu gosto muito do resultado, mas ele é para um público bem mais restrito, que tem uma idade mais restrita, né? É para um público aí que tem entre 9 e 13 anos, mais ou menos, que curte Cartoon Network. Mas agora a gente fez um livro do Manual do Mundo, que é 50 experimentos para fazer em casa, que esse sim tem bem a cara do Manual do Mundo. Então é um livro cheio de foto, explicações bem bacanas de todos os experimentos e tal. E esse livro só existiu por causa do canal mesmo, porque as pessoas começaram a pedir muito, ah não, coloca em livro, tem um monte de coisa legal que dá para explicar em livro que não... Que se eu não tivesse canal no YouTube, não aconteceria, provavelmente. Eu abro os vídeos falando que eu sou biólogo, pesquisador, porque eu ainda sou pesquisador, né? Meu dia a dia ainda é acadêmico. Eu vim do laboratório hoje, vou pro laboratório amanhã, provavelmente no sábado vou ter que passar lá de novo. Então isso ainda me restringe muito a poder fazer, aproveitar a audiência do canal para fazer qualquer coisa transmídia. Por enquanto, o pé transmídia está sendo dentro da academia, está sendo a disciplina de ensino de ciências com internet. E agora eu vou pôr aluno esse semestre todo para fazer vídeo, fazer podcast, fazer wiki, para tentar trazer isso para dentro da sala de aula. Então meu pé transmídia ainda está sendo acadêmico. Eu quero ver se mais para frente a gente consegue fazer o contrário, sair para fora da academia. Sei que as pessoas passam meus vídeos em sala de aula, que eu escuto isso direto, o pessoal fala, meu professor passou teu vídeo lá na minha sala, tal, não sei o que, enfim. Então eu sei que isso acontece, não é voluntário, mas é transmídia de alguma maneira, né? Continua sendo vídeo, mas dentro de uma sala de aula. Já pensei em escrever livro também, o pessoal às vezes comenta também, escreve um livro. Eu faço vídeo porque eu tenho preguiça de escrever, os caras querem que eu faça escrever um livro. Mas eu tenho os roteiros, né? Os roteiros dos meus vídeos, eu acho que se pegasse um ghostwriter ali, ele conseguia dar uma recalchutada ali para fazer uma coisa interessante. Mas aí aquilo que o Iberê falou, a pegada de livro é outra. Então na pegada do livro eu posso explicar uma coisa que é muito chata para colocar no vídeo, dá para dar uma detalhada maior, tal, não sei o quê. Eu tinha uma ideia de fazer um livro sobre a maneira como a gente pode entender a evolução, mas aí o Richard Dawkins roubou minha ideia, salafrário maldito. Então, enfim, não deu. Bom, a gente está quase acabando o nosso papo aqui. Eu queria pedir para... está acabando. Eu queria pedir para vocês darem algumas dicas para quem tem vontade de fazer um canal de ciência no YouTube. Algumas coisas que vocês acham importantes, que não pode faltar. Posso começar? Vou apelar, porque senão todo mundo vai falar isso. Leiam. É tudo que eu sei dizer. Todo vídeo meu vai vir de alguma coisa que eu li até a hora que eu trombo com a aplicação disso. Então eu falo todo vídeo de 1, 2, 3 livros. Não é à toa, eu estava lendo aquele livro mesmo. Eu vou sair daqui hoje, eu vou ouvindo o livro do próximo episódio já para fazer isso. O meu jeito de fazer roteiro, de produzir coisa, é ler que nem um desgraçado. Então é ler artigo, é ler livro, é frequentar, ver outros vídeos para ter as ideias, interagir com o pessoal que faz isso. Mas eu acho que eu não sou capaz de criar conteúdo sem ter lido 10 vezes mais do que aquilo antes, para depois transpor um pouquinho daquilo para uma realidade que eu entendo. Eu acho que tenho visto muito conteúdo que acontece o contrário, assim, a pessoa leu bastante, mas não consegue transformar aquilo em vídeo. Então, vou dar uma dica diferente. Quando eu faço vídeo do Manual do Mundo, eu parto do princípio de que ninguém está interessado em assistir aquilo. Tipo, a pessoa que está assistindo não tem a menor vontade de assistir o vídeo. Eu tenho que convencer aquela pessoa, logo no começo,
de que o conteúdo é muito legal e durante todo o vídeo eu vou ter que segurar aquela pessoa ali. Então tem que ser muito bacana, assim, tem que ser interessante pra caramba. Não adianta ficar... Tem que editar o vídeo pra não ficar um monte de fala longa e chata. Tem que colocar a imagem bacana, tem que tentar ilustrar de um jeito legal. Não pode ser uma conversa chata. Porque tem muito vídeo que tem densidade, tem conteúdo, mas não tem uma parte legal de... É difícil as pessoas conseguirem casar as duas coisas, né? De ter um conteúdo cientificamente relevante e ao mesmo tempo ser audiovisualmente decente, assim. Então, acho que você consegue casar isso absurdamente bem, né? E o Pirulo, não sei como consegue fazer isso em 45 minutos, mas... Consegue, porque eu fico os 45 minutos ouvindo. Às vezes até desligo a tela do iPad e fico ouvindo só o coisa e volto. Eu também. Eu percebo que tem alguma referência visual. Opa, tá mostrando alguma coisa aqui. Eu faço café da manhã ouvindo. Tá vendo o meu podcast? No meu caso, tem muito do know-how do Azaghal, do Jovem Nerd, do Tucano que fazia edição e do pessoal do Estúdio 42 agora. Então, claro, tem o conteúdo que eu tô levando ali, mas tem 10, 15, 30 anos de experiência somado de todo mundo envolvido ali para adaptar aquilo e dar um formato legal. Então, às vezes, eu mando um roteiro para eles, pô, falta coisa pop aqui, estica um pouco mais aqui, fala mais da explosão que o Flash vai causar. Sempre tem esse toque deles pro que é mais atraente também. Tem que realmente pensar em quem vai ver aquilo, por que vai ver. Bom, eu não sou... Eu tenho que confessar que eu não sou tão nerd quanto o Atila. Ele é mais nerd que eu. Ele lê bem mais do que eu. E... Não que eu não leia. O que ele falou é verdade. Você não pode fazer as coisas sem pelo menos ter... É pra você fazer vídeo, você não pode pelo menos ter uma base do que você está fazendo. Você tem que saber o que está fazendo. O que eu fico... E a mesma dica que eu dei agora na outra conversa que eu tive agora com o Gilmar, do E-Farsas, é... Corra atrás das fontes. Eu vejo muita gente querendo fazer vídeo. Tudo bem. Tem vídeos, eu já vi, o pessoal vira e mexe me manda vídeo. Pirulo, olha o vídeo que eu fiz aqui, dá uma olhada se tá legal. Nope. O vídeo cansativo, ruim, não sei o quê. Às vezes o conteúdo é ótimo, mas a pessoa é chata, maçante. Ela fala, tem uma voz monocórdica, ela não sabe fazer. E aí o contrário também tem. Às vezes você vê gente assim, uou, wow, que é super legal, não sei o quê. Tem um monte de canais que eu poderia dizer aqui que fazem o maior sucesso. E eu não vou dizer por uma questão ética, sei lá. Mas que me dá muita raiva, porque são canais que são muito uou, wow, e só falam merda. E só falam coisa errada. E aí você fala, meu Deus, que ódio. E o pessoal... É mais importante que o... Vocês falaram aí que 45 minutos, eu não sei o que aconteceu. Eu vou contra todas as fórmulas e formas que o pessoal geralmente coloca. Mas o que eu digo é, pesquisem antes de falar. Isso não precisa... Pode ser conteúdo de atualidade, pode ser conteúdo de política, pode ser conteúdo de esportes. Leiam antes. É muito simples isso. Quando eu era criança, para eu achar um conteúdo sobre determinado assunto, era um parto. Era dificílimo, eu tinha que ir numa biblioteca, eu tinha que consultar na Barça, no Tesouro da Juventude, tinha que, sei lá, esperar o Fantástico, falar com algum amigo, com algum parente que trabalhasse na área, alguma coisa assim. Hoje você tem internet. A internet tem muita coisa ruim, mas tem muita coisa boa. A internet tem a informação correta ali. Às vezes você precisa aprender a filtrar a certa da errada, mas ela está lá. Então dá uma pesquisada, dá uma lida, dá uma coisa, e aí você consegue fazer um vlog de qualquer coisa, com ciência ou sem ciência. Um vlog de qualquer coisa, um mínimo de responsabilidade na hora de abrir a boca é o que a gente precisa. Né? E claro, falou besteira, saber se corrigir. Né? Por isso que todos os meus vídeos sempre tem um adendo, né? Mas, enfim, isso também é importante, né? Porque se você não se corrige também, você está ajudando a propagar coisa errada. Então, opa, gente, ó, falei besteira naquele vídeo, o pessoal vai me corrigir realmente isso daqui, não está muito adequado e tal. Porque senão também não dá, né? Tem que ter autocrítica também. E finalizando a nossa conversa, legal as dicas que vocês deram agora. Eu queria saber se vocês têm alguns canais que vocês consideram que se encaixem nesses parâmetros que vocês falaram, além do canal de vocês, óbvio. Canais que vocês também gostem de assistir no YouTube, que sejam referências para vocês. Tá, pra mim, eu fico assistindo muitos canais gringos, principalmente pra explicação. Alguns canais são mais sérios,
E que eu consiga material para pesquisa e conseguir dar um conteúdo decente. Afinal de contas, eu não sou físico nem químico, eu preciso me atualizar muito nisso. E aí eu estou acompanhando muito o canal, chama Veritasium. É um engenheiro mecânico australiano que manda muito bem nas explicações. E até pensando no conselho do Pirula aí de que você tem que pesquisar muito antes, vale a pena, se vocês não estão bons de inglês, meu, prioridade número zero é aprender inglês decentemente para poder absorver o conteúdo em inglês na internet, que é absurdamente maior que português. Porque na hora de procurar conteúdos, às vezes eu não... Às vezes não, 90% das vezes eu não acho conteúdo confiável em português. E aí tem que... Você vai procurar um artigo científico para embasar alguma coisa lá que eu vou falar no vídeo. Aliás, a dica, né? Sempre que eu apelo toda hora para artigo científico, que é onde você vai encontrar informação decente. E é em inglês, sem dúvida, não tem... Então... Mas o canal é o Veritasium, e o canal é bem grande, já tem quase 3 milhões de inscritos, é muito bacana. Para quem gosta de ciência em português, eu gosto de acompanhar alguns. Eu acompanho o pessoal do iBio Movies quando eles começaram, acho bem legal. Acompanho o Pirula, primeiro pelos vídeos, depois a gente descobriu que tinha um monte de gente conhecida em comum. Acompanho o Ciência Todo Dia, que já roubou a ideia minha, antes de eu fazer o vídeo da muralha do Game of Thrones, maldito. Falou disso. Acompanho Matemática Rio. Acompanho vários outros. E eu sei que eu vou deixar um monte de gente chateada, porque eu não estou falando vários canais muito bons aqui. Mas o canal que realmente me inspirou a fazer a como abordar as coisas na nerdologia foi um canal gringo, que é o Idea Channel, que é um desses grandes canais que falam de conteúdo. Ele é da PBS, se eu não me engano. Que o cara fala exatamente disso. Ele vai falar de humanidades, sociologia, economia, qualquer coisa relacionada a um tema pop. A economia dos chapéus do jogo tal. Ou será que o Mario jogar o Yoshi num poço é ético? É, esse tipo de coisa. Que eu achei fenomenal essa ideia de dar que a gente conhece pra gente acompanhar um conteúdo que eu nunca ia estar interessado se não fosse, pô, será que é ético jogar o Yoshi no lixo? E aí você vai ver discussão de ética, vida, tratamento, maus tratos, animais, tudo por causa do Yoshi. Então foi, pra mim foi a grande inspiração, assim. É um canal que eu recomendo demais, o Idea Channel. Olha, inspiração de chegar e falar assim, nossa, esse cara fala muito bem, ele tem uma ideia muito boa, vou fazer igual. Não tenho nenhum. Não Olavão. Tenho... Não, aqui Olavão, aqui. Não. Não. Ele serve de... Na verdade, é interessante, todas as minhas inspirações são inspirações negativas. Né? Tem isso daí. Foi curioso, o primeiro vídeo que eu vi na internet... Na minha vida, em português, né, foi um vídeo do Felipe Neto. Eu vi o vídeo, eu falei, cara, esse cara fala muito bem. Eu sou melhor que ele. Eu consigo fazer melhor que isso. Né? Mas isso no começo, tal. Nem conhecia Felipe Neto, nada, não sei o quê. Depois fui vendo e vi que o buraco era mais embaixo. Mas, tipo, mas sabe, você tem uma eu tinha essa coisa. O meu estímulo é mais negativo. Eu vejo coisa ruim e quero corrigir. Eu vejo coisa errada. Tem canais que eu poderia citar aqui. Que são os canais, que na verdade eles já citaram aí, canais que eu gosto bastante, né? Dentre os gringos também, dá pra... O problema é isso, eu não lembro o nome dos canais. Tem um canal de Munique, que os caras são muito bons, só que o nome deles é em alemão, eu não vou lembrar o nome agora. Tem o canal daquela menininha que trabalha no Field Museum, lá, que ela é taxidermista. Brain Scoop, isso mesmo, que é Emily, né, o nome da menina. Cara, a menina, ela tá no lugar certo, na hora certa, fazendo a coisa certa. Tipo, que ela trabalha no Field Museum de História Natural, lá em Chicago, e ela disseca bicho, ela mostra como é que são os laboratórios e tal, que são coisas bem legais, que se ela tentasse fazer aqui no Brasil, ela teria resistência dos professores, né? Ninguém ia querer, né? Parece que essa mulher tá filmando aqui no meu laboratório, sai daqui. Né? Então, eu não sei dizer, né? O Ciência Todo Dia também é um canal muito legal. Que mais que tem aqui no Brasil? Que dá pra citar. Mas não são inspirações minhas, são canais às vezes que vieram depois do meu. Mas são bons, muito bons. E tem um outro cara também que faz um canal muito bom sobre história. Só que é um canal curtinho, os vídeos dele são curtinhos. É xadrez não sei o quê. Xadrez verbal, alguma coisa assim. É um gordinho. Ele fala de história e ele manda muito bem. E eu não lembro agora o nome do canal dele, mas é porque assim, eu lembro... Eu procuro as coisas no YouTube, eu vejo o link da miniatura e já associo e não gravo o nome.
é um erro meu, mas eu não gravo o nome do canal. E falo assim, opa, esse aqui, mas enfim, que eu recomendaria, assim, eu acharia legal. Suas fontes de inspiração são a fúria interior, né? É o Isamel, esse pessoal isso, legal. É. Ah, para de falar besteira. Ah, tem o Yuri, né? Tem o Yuri também, do Eu Ciência. O Yuri é meu amigo, então, tipo, ele foi uma das pessoas que me incentivou a continuar fazendo vídeo. Né? Ele teve alguns percalços, mas hoje no YouTube ele trabalha no canal Eu Ciência. Se vocês quiserem ver, ele é biólogo também, formado junto comigo. E ele hoje mora no Canadá. Então, ele tem uma vertente com ciência e uma vertente um pouco isinobre também, tipo, como é a vida no Canadá, etc e tal. Ele tem essas duas coisas. Vida gringa. Isso, é vida gringa. Será que ele encontrou a Luísa lá no Canadá? Não sendo a Mel, tá bom. Não sendo a Mel, tá bom. Bom, então, galera, é isso. Agradeço os meninos pela participação e vocês por estarem aqui e a galera na internet assistindo a gente. E para quem não conseguiu acompanhar, a palestra vai ficar no YouTube ainda, para a posteridade. Obrigada, galera. Valeu, gente.